Você não acha que dói em mim? Alguém do meu próprio sangue! Você me obrigou a fazer isso. Rosinha, sua mãe! Ele tem que pagar! Mas você não tem que pagar. Você já pagou demais. Gente, olha pra você. O que você acha que é isso aqui? Você acha que vai me assustar com essa máscara e essa capa? Que eu vou começar a chorar agora, do nada, que os segredos vão ser revelados? Deixa eu te falar um negócio. Tudo o que eu sei, tudo o que eu fiz, eu vou levar tudo comigo para a cova. Você tá com o Zorro aqui? Você não sabe que esses policiais trabalham todos pra mim? Pelo visto, nem todos trabalham pra você. Tenho o direito de permanecer calado. Tudo que disser pode ser usado contra você em um tribunal. Tem direito a um advogado. Se não puder pagar por um, a prefeitura de Gotham irá providenciar. Entende os seus direitos? Entende os seus direitos? Entendo. Te vejo quando eu sair. Ciente desses direitos, tem algo mais que queira dizer? Ato de merda! O que disse? Aproveita a noite em Blackgate, Carmine. Deve ser a sua última. Ah, você é cachorro grande agora, hein, Oz? Devo ser mesmo. Sério, Oz. Porque pra mim, você sempre vai ser um manco num terno barato. Eu vou metralhar o seu rabo!